Change no fucking blouse, oh, bitch, I make it rain, y'all. You did that. They wanna know a thing about you. You still that. Vai cair, deixa entrar. Viu? Ó, o outro vai levantar agora. Deixa. O outro vai levantar. Ó. Surprise, motherfucker! Morreu! Falou que tinha aqui a cozinha. Tem um cara aí, eu matei. Ah, a gente tá jogando. Ah, cai na próxima. Puta que pariu, velho. Bem. Eu não tenho mais que jogar na próxima. Eu não tenho mais que jogar na próxima. Eu acho que não tem. Ninguém nem matou a bomba, velho. Ninguém matou. Não consegue, né? Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Erro na conexão. Tô. Valeu. Dá cal.
tá lá em cima, o montagem. O montagem é a Twitch. What? Vou tomar ele. Ai. Boa. Falei, ó. Cala bonita. Cala bonita. Vai estourar. Vai jogar muito, pode estourar. Pode estourar. Mata o Spider.